E aí, mano, hoje eu tô aqui no Armor Core, vou estar testando ele. Será que o jogo é bom? Será que o jogo é ruim? Eu sinceramente achava que o jogo era ruim, não tinha nenhum interesse nele, tá ligado? Mas eu tô aqui. Eu esbarrei sem querer nesse modo foto, cacete. Nem sabia. Apertei Select e foi bem aqui no menuzinho. Então, meio que cria uma referência à unidade 01 do Evangelion aqui. Eu quase não tenho peça pra deixar mais parecido, né, com o original, mas as cores pelo menos eu deixei certinho. Cacete, tô bonito, hein? Como não associar esse padrão de cores com o Evangelho? Não tem como. É engraçado ver. Caraca, é engraçado eu conseguir falar, né? Eu não curto mecha e, sinceramente, eu não ia pegar esse jogo, tá ligado? Mas sei que era. Nossa! Beleza, beleza. Porque, sinceramente, não tem nada que eu curta que seja de mecha, assim. Eu não sou chegado a robô, parada futurista e nada do tipo. E, mano. A primeira coisa que você vê com esse jogo aqui é que a tela é muito poluída, velho. É muita informação na tela. Até essa HUD dele, assim, por mais que a minha tenha dado uma limpada, mesmo assim é muita coisa na tela, tá ligado? Podia ser menos informações na tela, só que essas informações elas são úteis, sabe? Então fica aquela pirotecnia braba, mano. Aí se eu pego e começo a lançar ainda um monte de míssil, um monte de bagulho, e vou voando pra cima das paradas e explode. É loucura, mano. É pura loucura, cara. Isso sinceramente me afastava desse jogo, por isso que eu. Mano, eu peguei o Blasphemous primeiro, tá ligado? E eu esperei uns dias depois que saiu esse daqui, pra ter certeza se eu ia pegar ou não, porque, né? É um jogo da From. Queira ou não, é um jogo da From. Caraca, eu tô apanhando, né? Como qualquer jogo da From, você apanha pra cacete. E o que eu quis dizer com isso é que a jogabilidade é muito boa. Assistindo assim é estranho, tá ligado? Assistir coisa desse jogo é bizarro, porque é muita bagunça. E como diz, não tem como. Só que como é um jogo da From, a minha única esperança, né? Era que a gameplay ia ser muito gostosinha de se jogar, né? Apesar de não ser de se assistir, de jogar é muito bom, velho. E é por isso que eu tô gravando esse vídeo, porque eu tô gostando realmente do jogo, tá ligado? Caso contrário, eu nem passaria perto. Aí sim, mano, o tamanho desse bagulho, velho. Gigante, simplesmente. Parece até o meu pau. Só pra deixar bem claro, eu não tô incentivando vocês a comprar o jogo, não, tá? Até porque R$ 350, simplesmente, tá ligado? Eu comprei porque eu fiquei curioso e queria jogar e queria fazer vídeo dele, né? Mas não é uma coisa que eu recomendo, não, a não ser que você seja rico. Aí é o grana, tá ligado? Aí faz o que você quiser da vida. Só que é engraçado, assim, que como assistindo, não dá pra ter noção de como é gostosinho jogar ele, de como é satisfatório, sabe? O gameplay é realmente muito bom. Eu não sei explicar, velho. Eu ainda tô me perguntando o que eu tô fazendo jogando um jogo de mecha, sabe? Quão interessante é essa gameplay dele, cara. O quão satisfatório que é. Não faz sentido, simplesmente não faz sentido. Pelo menos do gênero, né, dos jogos de mecha, eu acho que ele vai ser o melhor jogo de mecha por um bom tempo, cara. Eu não conheço muitos que sejam bons, na real. São todos bem mais ou menos. Essa foi uma das missões que eu mais curti, cara. Dá pra fazer replay na missão, né? Eu tô bem no comecinho do jogo, na real, acho que eu só fiz umas, sei lá, 6, 7 missões por aí. Eu acho que esse jogo me ganhou quando eu liberei a arena. Tem a arena aqui que dá pra fazer duelinho, V1. Inclusive, eu tenho que testar o PVP. É top demais jogar duelo aqui. Invencível Zé Droguinha, é o nome do cara. Mas é, a primeira vez que eu joguei na arena aqui, aí sim o jogo me ganhou. Eu consegui entender várias paradas, várias mecânicas do jogo, etc. Então, sei lá. E um V1 é bem melhor, né? Ainda continua show de pirotecnia avançada, mas um V1 é bem melhor de entender o que você tá fazendo da vida. Vem essa droguinha. Nossa, essa lâmina é muito louca, cara. Eu tô com uma espada na mão direita e a lâmina na mão esquerda. Esse é o fim do Zé Droguinha, mano. Nome do sujeito. Aí logo. Aí deu lá e logo. Caraca, esse ferrado, mano. Picareta queimada, velho. Esses nomes, cara. Esses nomes saíram da onde, mano? Olha o símbolozinho da picareta queimada ali. Bora. Já me dá uma ruxadona braba. Eu tô com uma build bem leve. Eu não, na realidade, eu não sei nem o que é minha build, tá ligado? Tipo, eu não entendi ainda os status do jogo nem nada. Eu sei que eu sou rápido e dou espadadas, hein? Simplesmente isso. Rápido e leve, né? Só que aí eu levo isso também fácil. Meu
No geral, essa daqui tá uma build de melee, né, basicamente. Só que eu não consigo dar tantas espadadas assim, só que eu tenho um chute também. Eu consigo rushar nos caras, dar um chutão e combar com a lâmina. E tem a espada na minha mão direita, né. Vem essa da picareta. Calma, é a picareta queimada, né. Pelo menos um com o nome normal, né, Eremite. O engraçado é que o símbolo dele é aqueles caranguejinhos eremita, né? Só que o chapéu dele é um tanque. Daorinha, daorinha. Nossa, é muito frenético pra você conseguir comentar e entender o que tá acontecendo, né? Nossa! Mano, o duelinho é muito delicioso, cara. Eu não sei como que faz pra liberar o PVP, cara. Eu acho que ainda não apareceu a mensagem pra mim. Ou então deve ser em algum lugar, sei lá, sumiu. Nossa, caraca. Tá, essa missão aqui é difícil pra cacete. O boss dela... Nossa, mano, que boss apelão. Eu fiquei preso aqui. Aí eu fui pra arena, fui aprender a jogar um pouquinho mais. Então eu vou tentar passar dela. Aqui, mano, é muito absurdo, gente. É muita apelação. Tipo, ele começa a soltar míssil omnidirecional, assim, sei lá. Vai pra todo que é lado. Fica muita cabulosice que... É muito pro meu cérebro, mano. É muito. Mas vamos tentar. Ah, vai ter um cara aqui primeiro, né? Pode escrever. Ah, eu esqueci de ligar a legenda, né? Na real, a minha tela tá um pouco menos poluída porque tá sem a legenda na tela, que fica várias coisas, né? Se for alguma coisa importante, eu faço a dublagem, mano. Eu sou dublador profissional, confia. Vou mandar aqui um Beto Carreira, porque eu pensei em Beto Carreira, cara. Nada a ver. Quando você entende o que tá acontecendo, é muito, muito bom aí. Isso é errado. O problema é entender o que tá acontecendo, no real. Mas é bizarro, a primeira vez que eu tava aqui eu tava bem... Bem no bizão, tá ligado? Agora eu tô no bizão, só que eu sei fazer mais algumas coisas. Mas eu simplesmente não entendia o que tava acontecendo, sabe? Combinho. Essas armas que eu tô... Elas vão ser boas pra enfrentar o boss, mas pra lutar contra outro boneco assim, que seja tipo player, é complicado, mano. Ah, mas amassei ele, encontrei. Nice. Mano, que delícia, cara. Ai. Tá, vou continuar aí pra frente aqui, aí sim que vai ser o boss do inferno. Eu mudei um pouquinho a build. Coloquei esses dois canhão de plasma. Tá aqui. É mais um rifle, né, de plasma. Mudei a cabeça e o corpo também. Assim eu consigo usar eles, tá ligado? Aí, reabasteci aqui. Porque o boss tem um escudo. E com isso daqui é bem mais fácil de... Hã? Ah, mas não era aqui o boss? Ah, eu tenho que destruir o bagulho primeiro, pode escrever. E eu vou morrer pra cacete, viu? Só pra avisar aí. Aí, vou mandar a dublagem braba. Aí, terminamos aqui. Venha de volta pra base. Ah, fala, mano. Espera, não. Saia daí! Tchau! Tem que fazer o efeito especial da explosão também. Você tem que acordar. Antes da sua consciência ser destruída em alguma coisa. Acho que foi na explosão aqui, né?
Augmented human 64621. Vital signs confirmed. Disabling autopilot. Establishing comms link with him. Aquela explosão, ela foi uma parada que não foi a explosão explosiva, assim, que destruiria eu, né? Foi uma explosão de alguma coisa elemental, assim, uma parada assim. Esse é o inferno. Mano, olha isso, olha esse início, cara. Não tem que... Mano, é difícil aquele ataque, o bagulho segue. Mano, o único jeito vai ser rushar o máximo possível nele. Ó, a barrinha azul ali em cima é o escudo dele, tá vendo? Ó, aí ficou vermelho, eu quebrei o escudo. Nice, indo bem. Tava indo bem. Por enquanto tá bem de boa, né, real. Quando ele começa a se atacar um... Olha lá. Meu Deus, mano. Nossa, nossa, nossa. Meu Deus, mano. Tá, mas já tô conseguindo chegar bem mais longe, na real. Caraca. Não. Não. Beleza. Simplesmente hit kill monstro. Não! A vida do boss, véi! Que boss é esse? Desgraça! Uma apelação do cacete, não tem como dizer das paradas. Tá, concentrado, concentrado. Ruxar o máximo que der. Pô, se ficar de longe pra ele, esses mísseis que ele solta, não tem como, mano. Pelo menos eu não consigo. Não tenho capacitações. Olha como vai. Quebrei o escudo dele, pelo menos. Boa. Os mísseis estão vindo. Ah, tá. Ah, estão vindo sim, cacete. Eu falei ataque, porque eu pensei que não tava vindo. Boa, boa. Nossa, quanto dano. Beleza, beleza. Mano, eu tive que jogar trancado, tá? Você é louco, mano. É, não pode dar muito espaço pra ele, né? Mesmo assim, você troca, é trocação, simplesmente. Boa, boa, boa. Ficou bom esse setup, hein? Você precisa de descanso, mas primeiro eu tô avisando. Acho que ela falou que aquela explosão vermelha que foi só o primeiro passo, só o começo. Ah, tá, entendi. É, nucou tudo o bagulho, será? Cacete. É. Mas. É, então é isso, mano. No geral é isso. Gostei pra cacete fazer esse vídeo.